Boa, time. Boa, mano. Agora recuadão, hein? Vamos levar essa p. Por acaso, você tem o sonho de se tornar um pro player no CSGO? Então eu apresento para vocês a plataforma do DreamTeam.gg. A única plataforma que irá te ajudar a achar um time ideal, disputar campeonatos e ganhar dinheiro em premiações. No DreamTeam.gg, além de achar as suas estatísticas individuais no CSGO, você é guiado da melhor forma possível para se tornar um dia um pro player. Não perca tempo, entre agora e faça o seu cadastro DreamTeam.gg, o primeiro link da descrição. Durante a semana, pessoal, eu gravei um vídeo abrindo algumas caixas e um site que ainda trabalha com skins de CSGO, porém, a skin tava com trade lock. Agora chegou o dia, eu consegui aqui recebê-la. Já está aqui a proposta, é uma Falcon Safira. Então vamos aceitar aqui. Pronto, pessoal, Falcon Safira. Mano, eu acho essa faca muito bonitinha. Já é bonita simplesmente por ser Safira. Eu acho que ela vai combinar muito com a minha luva. E pra testá-la, vamos jogar uma partidinha de CS pra ver se ela dá sorte. Vamos lá, galera, começando mais uma partidinha aqui. Vamos testar essa Falcon Safira. Ah, não. Arma Safira, eu não preciso falar nada, né? É muito da hora. Combinou com a minha luva. E vamos ver se a gente consegue ter sorte aqui, mano. Isso aqui provavelmente é, na teoria, um segundo episódio seguido aí da nossa série O Sonho do Global. E é isso aí, mano. Vamos ver o que a gente faz aqui. Estamos entrando numa B. Já tomamos bala, velho. Já tomamos bala ali, ó. O cara desceu o sapão. Tem um liga, tomou bala o liga, mas... Tem um liga, eu tomo bala já, velho. Peguei aqui. Ah, já virou um 2x1, mano. Esse último, sabe? Tava lá, né? Ele me matou no... com saída. Que isso, mano? Morreu como? Valeu. Então vamos lá, galera. Ganhamos aqui o primeiro round. E sobre essa faca, eu não vou ficar muito tempo com ela. Não é a minha faca oficial, digamos assim. Mas eu estarei em breve aí utilizando ela numa trade pra pegar uma faca super top, que aí sim é a faca do inventário dos sonhos. Só peço aí a... O cara já tomou aqui, mano. Cimento, menos 30. Será que dá pra fazer a molotov, mano? Tem liga também aqui, véi. Mano, já esqueci onde é. Tem liga, véi. Tem AK no sapão. Ô, que vocês avançaram, mano? Falei pra esperar. Vem, irmão. Um de vida, irmão. Dá pra dar uma força? Boa. Vamos lá fazer aquela ganha meio padrão. Os caras vão rushar aqui. Vai tudo tomar ganha na cara, ó. Mentira, ninguém rushou, não. De boa, tranquilo. Tô com medo de ter fundo avançado. Deixa eu fazer... Mano, eu não lembro onde é essa smoke, velho. Acho que é assim. Se bem que o cara já entrou fundo, foi necessário fazer. Bora, bora. Tem fundo azul? O cara falou que tem fundo, então vamos prestar atenção aqui. Fundo já era. Banco. Banco. Tá banco. Só vou esperar. Espera, espera. Vamos botar pro banheiro aqui? Tá pra direita. Pro banheiro, isso. Mano, vocês morreram pra round forçado deles, velho. Segura aí. Vamos lá, galera. Primeiro armado. Vamos ver se a gente leva aqui. Mano, começamos bem, velho. Esse mapa aqui é um mapa que eu gosto muito de jogar de CT. Então... Pô, pezinho. Filha da mãe, velho. Pezinho. O que você tá fazendo aí, ô VBR? Avança com os caras, mano. Entra B. Entra B. Entra B. O cara matou tóxico. Valeu, valeu, valeu. Morreu. Puta água. Entra. Olha o tempo. 9 segundos. Do céu. Mano, vocês não fazem uma granada, velho. Não fazem uma molotov que seja. Pega do fundo agora. Leal, mano. Vai trocar de alp pro cara com a jaca.
no fundo ainda, estoura. Caminhão, velho. Deve ter costa já. Tem bug pra segurar o carro. Ainda tem 77. Bora, time, bora. Pretend on a fatness, give me some of that. Thinks with the badness, look how she has. Menos 62 do banheiro. Tô B. Tem cimento também, Desce, time. Pra que avançar? Pra que? Só fala isso. Eu não quero op não, você quer? Você quer M4? Fica céu, só olhando aí B. Calma, vai pra B que esse cara desmogou aqui, ó. Boa. Não avança agora. O cara vai querer tirar a arma. O monitor tá piscando, tá banheiro. Só não avançar. Fica marotado B, escondido. Aí você pega no plant. C4A. Pronto. Fundo. Calma. Irmão. Vai. Tem AWP no seu pé. Sobe.
colocaram aqui. Pra cá, tinha bomba aqui. Olha a bomba aqui. Bomba aqui. Sapão, sapão, redondo. Boa. Calma, não dá, cara. Tem três fundos, na verdade. Espera o seu time agora, espera o seu time. Não dá cara, espera o seu time. Só crava. Bom. Faz a caixa. Boa. Jogando muito, mano. É aqui, é aqui. Cravado. Cimento, cimento, cimento. Boa, cara. Seus filha da p. Forçado, hein? Não dá cara, não, time. Tão forçado. Tá. Caminhão, caminhão esse. No caminhão, caminhão. Não vai um de cada vez, não. Calma, calma que dá pra ganhar, relaxa. Fica aí que ele vai descer, spa. Ele vai descer, liga. Liga, liga. Boa, cimento. Boa. Só crava cimento, sem avançar. Peguei. Tomei. Tá 84, tomou tiro no pé, tá 84. Boa. Tira agora, hein? Não deixa ficar um X1 de novo. Só marota. Posso descer, Miguel? Tem dois não, relaxa. Vou ficar fundo aqui. Desconfio escondido, que se o cara entrar, você espera o seu time chegar pra você tocar. Boa. Bangar aqui. Mais um, mais um. 71 esse, tá? 71. Espera. Desce as. Desce as. Desce as. Come com cara de AK. Defusa, boa. Go, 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 go. Recua agora então, recua agora então. Volta pro bombo do seu time. Boa. Agora dá. Agora recua então, aproveita. Tem fundo. De boa, valeu, tá tranquilo. Avançou o C4. Avançou o fundo. Ah. Rigby tá 65. Então é só direitinho. Fala direita, direita. Descendo ou subindo a liga? É A, é A, é A, pode ir. Pô, olha o Kiza recusa. Tem mais um. Tem um rua e um fundo. Boa, time. Boa, mano. Agora recuadão, hein? Vamos levar essa p.
Mano, se os caras vão rushar B, velho. Vamos outra balada. Sem da cara, hein? Sem da cara, amarelo. Recuadinho. Tira a cara então. Eu tô sapão aqui, mano. Boa. Tira a cara agora, tira a cara agora. Tô marcando sapão. Pezinho lá, gente. Pezinho lá. Pezinho. No shield, pô. Shield, calma. Os caras já sabem que tá aqui, velho. Tá aí, tem. Recua agora. Desce. Sai daí. Pô, time. Relaxa, calma. Pula uma água. Costa, tá? Cuidado aí. Exato. Boa, caralho. Vocês são loucos, mano.